Mulher maravilha! É? As mulheres, as meninas são perigosas? Elas são perigosas, meninas? Então pronto, Thaís. Ultraman! Super-homem! Aí fogo! Olha o fogo, pega o fogo lá pra mim. Vai lá pegar o fogo. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá pegar o fogo, praia. Vai lá pegar o fogo. Vai lá, praia, pegar o fogo. Corre, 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 vai lá. Vai até lá, vai. Fica ali perto ali, ó. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, corre, corre, corre. Vai, vai, corre lá no fogo. Ah, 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 ah